Muito bom dia, pessoal. Estamos aqui para fazer mais um videozinho para mostrar aqui a adubação com o osmocote, certo? Esse aqui é o osmocote, pessoal. Essas bolinhas, né? Elas são NPK de liberação lenta. No caso, esse aqui é o 14-14-14. 14 de nitrogênio, 14 de fósforo e 14 de potássio, certo? Só que ela não vai queimar as raízes das plantas, porque ele não libera tudo de uma vez. Diferente de você colocar um granulado, né? Que ele vai acabar tudo de uma vez, vai dissolver de uma vez e vai acabar queimando as raízes da sua planta. Então, como é que eu faço aqui, pessoal? Ó, aqui eu tô com as minhas meduzinhas, né? Primeiro eu vou mostrar aqui. Aqui tem medusa, aqui tem medusa, aqui tem da Nova Tanzânia. Depois eu vou fazer um vídeo só mostrando essas espécies aqui, certo? Aqui tem mais medusa, aqui tem as somalenses, né? Que é outra espécie. Eu vou deixar aqui em cima para você que ainda não viu, ainda não assistiu, vou deixar aqui em cima, certo? O link para você entender mais sobre as espécies de adênio, né? De rosas do deserto, para você entender melhor todos os tipos de adênio. Então, a gente vem aqui, pessoal, ó, vamos lá para o osmocote, né? Eu coloco, ó, umas 6 bolinhas cada. 6 a 10 bolinhas, ó, certo? Isso aqui, ó, não vai queimar sua mudinha. Ele vai adubar sem queimar, certo? Ó. Então vamos adubar todas, pra vocês verem que não tem nenhum perigo para as nossas mudinhas. E assim eu vou fazer a adubação e deixá-las nutridas. Vem pra cá. Aqui tem tanto da. Aqui tem as minhas medusas mais velhas. E tem também as Nova Tanzânia. Que eu vou fazer um vídeo especial só sobre essa espécie. Tô esperando novas sementes aí dela. E aí quando chegar as sementes eu vou fazer o vídeo aqui pra vocês. Olha só. Bom, sendo bem generoso aqui. Essas aqui, pessoal, é a filha do gigante. Que é da vagem lá do gigante do PA, né? Então são 10. E aqui, pessoal, a gente vai fazer essa adubação aqui. E agora, e aí depois, somente depois de 3 meses é que a gente vai fazer adubação de novo nessas plantas, certo? Então aqui todas muito bem adubadas. Pronto, você pode estar fazendo isso com as suas plantinhas, com as suas mudinhas, certo? Comprar os mocotes aí e fazer isso, que você não vai prejudicar sua planta, pelo contrário, você vai nutrir sua planta muito bem, tá bom? Então esse foi mais um videozinho aqui do canal Leandro Júnior Rosa do Deserto, como adubar suas plantinhas com osmocote, tá bom? Aqui a gente vai aguando. Eu gosto de fazer assim, ó, faço um furinho na garrafa, na tampa da garrafa PET, e aguo aqui, ó. Quando a gente aguou por cima do osmocote, ele vai liberando aos poucos, certo? Os nutrientes necessários para sua planta, tá bom? Dessa forma, sua planta vai estar bem nutrida. Então, eu espero que tenham gostado aí do vídeo. Se inscrevam no canal, deixem o like. Videozinho rápido
mostrando aqui a forma de adubação. Essa aqui, pessoal, é a minha meduzinha mais velhinha. Acho que ela vai completar acho que 3 meses, 3 meses e pouco. Olha como é interessante as folhas dela, né? Então é isso, pessoal. Fiquem todos com Deus. Esse é o canal Leo do Júnior Rosa do Deserto. Um grande abraço aí no coração de todo mundo aí. Valeu.